Slenderman, Slenderman, o homem de terno na escuridão, aquele que não tem expressão, a possivelmente mais famosa e conhecida entidade criada dentro da internet. E acho que agora, com o remake do antigo jogo Slenderman The Arrival, o jogo mais misterioso, assustador e que pelo menos para mim definiu como Slenderman é e como ele seria visto ao longo dos anos, finalmente sendo lançado, chegou a minha vez de Slenderman falar sobre a história de Slenderman The Arrival, o meu jogo de terror favorito. Mesmo eu acreditando que todos aqui do canal já saibam o que o Slenderman é, ou melhor, como ele funciona, creio que é melhor revisarmos quem o Slenderman é antes de entrarmos na história. Afinal, muitos talvez já tenham se passado anos desde que viram algum vídeo sobre ele. Então, vamos relembrar. Slenderman é uma entidade que possui registros de sua existência desde que o homem começou a habilidade de se comunicar, mais especificamente desde as primeiras artes rupestres, passando ao longo dos anos como uma espécie de criatura que, ao redor dos anos, foi moldando a sua forma, estando em vários momentos da história humana, desde a era medieval europeia, o antigo Egito e até mesmo a Segunda Guerra Mundial. Nunca se teve uma forma verdadeira dele, afinal, ao longo dos anos ele sempre foi tomando várias, mas ela sempre tem uma similaridade: um homem sem rosto, com múltiplos braços similares a tentáculos e possuindo na sua forma mais atual um terno preto e gravata vermelha. Uma entidade com origens ou até reais objetivos nunca realmente descobertos. Apenas sabemos que seu foco é a captura de várias e várias pessoas ao longo dos anos, na maioria das vezes, crianças, sempre se localizando em florestas onde muitas vezes pode ser confundido ou com uma árvore ou com um simples homem de terno. E, graças aos seus poderes de teleporte, sua extrema hipnose, seu controle mental e seu controle sobre chamas, consegue fazer com que as suas vítimas sejam capturadas e as provas de seu paradeiro nunca descobertas. A história de The Arrival, seguimos o caso de Lauren, que hoje veio visitar a sua antiga amiga de infância, Kate, que vinha passando por certos problemas. E, como seu carro havia tido muitos problemas a poucas quadras da casa de sua antiga amiga, ela foi andando até lá. O que ela não esperava era o que exatamente ela acabaria encontrando nesse maldito lugar. A casa de Kate primeiramente estava toda revirada e vazia, e junto dela, Lauren acabou encontrando múltiplos papéis assinados por uma pessoa identificada como CR. CR era, em realidade, Carl Ross, um amigo de infância tanto de Kate quanto da própria Lauren, e que depois de anos havia declarado seu amor pela Kate, a qual aparentemente ela correspondeu. Porém, aí vem um grave problema. Carl, Lauren e Kate, ambos, desde crianças, tinham o hábito de ir em florestas e locais mais afastados. Ambos faziam isso quando eram muito novos. O problema é que, infelizmente, em uma dessas aventuras, por assim dizer, Carl e Kate experienciaram o evento mais traumático de suas vidas. Constantemente, ambos relataram verem ao longe, em diversos momentos de suas vidas, uma figura alta, magra, com vestimentas pretas e, claro, um pálido e sem expressões sequer rosto. E parecia que aquilo estava de alguma forma piorando.
tanto para Kate quanto para Carl, o que levou o próprio Carl a investigar mais e, aparentemente, em suas descobertas, ele havia achado um lugar que talvez afastaria aquele monstro, uma torre de rádio nas montanhas da região da casa da Kate. E após Lauren encontrar o quarto da Kate, que indicava a localização e onde ela deveria ir, era hora de ela mesma, Lauren, ir até o local que aparentemente seus dois amigos estavam agora, não só para encontrar eles, como para se proteger, porque agora ela também era um alvo. Mas o pior de tudo é que ela não era um alvo apenas daquele homem de terno. Não, não. E sim, agora ela estava na mira de dois outros seres, os chamados Proxies do Slenderman, que, como muitos já sabem, são entidades que antes já foram humanos como nós, mas que por certos motivos desconhecidos, o Homem Esguio as escolheu para as transformar em seus servos, ainda mantendo um pouco da antiga personalidade que eles já tiveram, mas os transformando apenas em fantoches para seguir as suas ordens. Ao longo do tempo, Carl foi estudando e tentando entender mais a respeito do que aparentemente estava acontecendo. E Lauren, ao longo de sua jornada, também vai descobrindo sobre isso, muito pelas evidências e registros que o próprio Carl deixou ao longo do tempo. Carl acabou descobrindo a história de Charlie Matheson Jr., um garoto que infelizmente havia desaparecido há muitos anos naquela região onde ambos moravam e que, infelizmente, o pai havia retirado a sua vida botando fogo em sua própria casa com ele lá dentro. Isso tudo após vários relatos do pai de Charlie acreditando ver seu filho constantemente. Ou melhor, ver aquilo que o seu filho havia se tornado. Charlie não havia simplesmente desaparecido. Não, não. Ele infelizmente... O pai de Charlie até mesmo veio a se internar em um hospital para tentar resolver isso que estava na sua cabeça, mas isso infelizmente nunca conseguiu o salvar. Ele não parava de ver seu filho. A saudade de ter a sua pequena criança de volta era forte demais, até para ele. E a única coisa que ele encontrou para se salvar do que aparentemente estava perseguindo ele foi terminar ele mesmo com seu sofrimento. E além disso tudo, em uma das buscas de Carl, ele descobriu o motivo tanto de Kate quanto de Charles serem perseguidos pelo Homem de Terno. Porque em suas pesquisas, Carl acabou descobrindo que, em realidade, Kate e Charles não foram os primeiros da família a isso acontecer. Slender já vinha perseguindo a família tanto de Kate quanto Charlie desde muitos anos. Ambas famílias já viveram por um período bem grande muito próximas, mas no final, isso resultou em vários e vários desaparecimentos ao longo dos anos. E infelizmente, era a vez de Kate e todos próximos a ela, incluindo Carl e Lauren, a se juntar a esse grupo de desaparecidos da família. Com isso, Larry entra em uma busca para chegar até a torre de rádio, passando pela casa de Kate, o armazém abandonado, as cavernas e, claro,
pela floresta em chamas. E mesmo depois de tanto trabalho, infelizmente o destino de Lauren foi o pior, pois ela descobriu que não havia salvação naquela torre. Aquele havia sido o local em que Carl iria, da mesma forma que o pai de Charlie fez, retirar a sua vida. Ele até mesmo levou Kate até lá para eles acabarem com aquilo juntos, mas Kate não teve coragem de dar fim à sua vida. E Carl, ele mesmo sozinho, botou fogo no próprio corpo. E Kate até havia tentado se esconder de Slenderman em sua própria casa, mas no final, Slenderman ainda estava atrás dela. Ela até tentou ir pela floresta, ocorrendo assim os eventos do jogo Slenderman The Eight Pages. Mas no final, ela não conseguiu escapar. E pior, ela infelizmente teria um destino ainda pior que a própria morte. Sim, Kate havia se tornado um proxy do Slenderman. O mesmo proxy que havia perseguido a pobre Lauren o tempo todo. Agora Kate estava destinada à eternidade a servir aquele que destruiu sua vida, que tirou o homem que ela amava e que destruiu sua mente como um todo. E infelizmente, agora era a vez de Lauren se juntar a eles também. Lauren é enviada a uma estranha casa velha, onde pela última vez se encontra com sua antiga amiga. Afinal, não existe uma forma de você realmente escapar do Slenderman. Você pode tentar se esconder, fugir, tentar o evitar, ir para qualquer lugar do mundo que tiver. Não importa. Se ele te escolheu, ele vai te perseguir, nem que seja por toda a vida, até finalmente conseguir te pegar. Ele sempre estará lá. Não importa o quanto você evite, ele vai sempre estar nos locais que você menos percebe, mas ele vai estar lá te observando. Nos locais escuros de sua casa, te observando enquanto você dorme, nas áreas mais escondidas das suas fotos de família ou até as suas fotos mais normais. Não importa, não há como impedir, não há como evitar. Ele sempre estará lá, até que todos que você ama e você estejam desaparecidos e nunca mais sejam encontrados. Boa noite e feliz Halloween. Thank you.